Salve galera, é isso aí. Vamos ver como desentupir a boca do fogão em dica em um minuto. Aí galera, com um alicate de pressão você prende uma agulha fininha, bonitinha assim ó, na frente e coloca lá no buraquinho. Simples ó, você vai lá, tem o furinho lá, coloca a agulha bem no furinho lá com o alicate de pressão bem apertado, certo? E aí ó, só com movimentos assim ó, circulatórios, girando, girando. Agulha um pouquinho aí e tal e pronto, tira, tá lá, já tá pronto. Agora é só você montar de novo assim, rápido, prático e testar. Baixamos, ó, perfeito, ok? Fica a dica, valeu! Dica do Siva, tá?